Eu acho que é uma ótima ideia, mamãe. Uma ótima ideia mesmo. Uma ótima ideia, não é, Lois? Sabe, eu acho que nunca mais vou sentir medo. Que bom! Enganando quem me assusta, que estranha sensação. E bem no fim, eu enganei meu próprio coração. Começo a assobiar e assim me convencer que um simples assobiar já vai me proteger. Só assim, se você fingir que é valente como o quê, pode descobrir a coragem em você. Tire aquelas caixas dali. Minha senhora, eu não assobiaria. O Oklahoma pode considerar falta de respeito.